vivo, tá vivo, tá vivo! Oh, ainda bem! Meu símbolo de sorte predileto! É! Bem-vindos ao nosso Top 5 Bichos que Trazem Sorte! Vamos navegar lá pro Rio Negro, onde as coisas são tão lindas. Em março começa tudo de novo. Ainda bem, porque eu tô louco, louco de vontade pra voltar pra Manaus. Eu amo aquele lugar, o Rio Negro, lugar que não tem mosquito, zero mosquito. Never, nunca você vai ser picado por um mosquito ali no Rio Negro em Manaus. E nós vamos navegar 3 dias, do 9 ao 12, a nossa viagem de março 2023, a primeira do ano, onde a gente vai encontrar indígenas, a gente vai nadar com o boto rosa, tudo a bordo de um barco como esse aqui. Isso é louco, a coisa mais linda do mundo. Vagas limitadas, eu tô louco pra ir pra Manaus, primeira viagem do ano. Venham comigo, te espero. Maiores informações é só falar com a Dani. A Dani vai organizar toda a sua viagem segura, que é uma viagem familiar. Vem comigo, vambora pra Amazônia. Primeiro deles é o Carassius auratus, esse peixinho de 5 centímetros que foi desenvolvido na China. Esses peixinhos dourados, eles são um símbolo de boa sorte para os chineses. Hoje nós vamos para uma relação de 5 animais que são considerados animais de boa sorte. Então eu vou pedir para você, já vai deixando seu like hoje. Quem sabe um deles você tem que manter perto da sua casa, ok? Para trazer esses bons agouros. Verifica se você está inscrito no canal. Inscreva-se em nosso canal, irmão. Inscreva-se. Mostra que você é pequeno. Inscreva-se no nosso canal, dá um like. Agora, mete um like, porque um like é sinal de boa sorte e vai retornar em dobro. Eu desejo que esse like volte 10 vezes para você na sua vida. Top 5, 5 animais que trazem boa sorte. Começamos com o peixinho dourado. Peixes dourados todos vêm da carpa, são criados há mais de 1000 anos, só que é com diversas variedades. Hoje que a gente conhece tem quinguio, tem as próprias carpas que vocês estão vendo aqui, ó. Tem carpa que vale, meu, vale milhões de dólares, cara. Tem toda uma composição, tão os japoneses também, que fazem na casa, pra aqui entra o peixe no lago, que já traz uma perspectiva de boa sorte. Todos eles vieram de uma carpa chamada crucian, ou carpa cruciana, que ocorre na Ásia. A base, né, foi isso aí. Na dinastia chinesa era o símbolo de sorte e fortuna. E dizem que a realeza é que podia ter peixinhos dourados. Eu não sei o que isso significa. Então era pros os que não era se lascar e não ter sorte. Lembrando que os chineses também, quem assistiu Mulan, viu que ela tinha o quê? Que bicho que ela levava dentro de uma gaiolinha? Você lembra? Um grilo. Sim. Grilos estão também considerados animais que trazem boa sorte. Os peixinhos não vão fazer barulhinho, mas lembrando que seu peixinho é um ser vivo. Não tá certo você ganhar um peixinho como esse dentro de uma feira. Lembra que antigamente, quando eu era moleque, davam peixinhos vermelhos, que era pra boa sorte, mas é um ser vivo, cara. Não vai dar pra alguém que não tem estrutura, não tem um aquário, não tem nada. O peixe vai acontecer o quê? O peixe vai morrer, então não era um bom... Podia dar sorte para alguém, menos para o próprio peixe, tá? Vamos para o nosso quarto lugar desse nosso top 5 de animais que trazem sorte, e é um sapo, Muirakitã. É uma lenda amazônica, você só pode receber de presente, você não pode comprar, tem que receber. Eu recebi de presente o Muirakitã. Eu estava em Belém do Pará gravando uma série para a National Geographic. A lenda do Muirakitã afirma que ele era oferecido como presente pelas guerreiras Ikamiabas, que significa as mulheres sem marido, aos homens que visitavam anualmente a sua taba, na região do rio Nhamundá. Uma vez por ano, durante a festa dedicada à lua, as Ikamiabas recebiam os guerreiros guacaris, com os quais se acasalavam como se fossem seus maridos. À meia-noite, elas mergulhavam no rio e traziam às mãos um barro verde ao qual davam as formas variadas, sapo, tartaruga, outros animais, e presenteavam seus amados. Retirados ainda mole do fundo do rio, moldado pelas mulheres, o barro endurecia em contato com o meio ambiente e aí era oferecido para elas, para esse como um amuleto de boa sorte para esses caras. Vamos então para o nosso terceiro lugar desse nosso
top 5 de animais que trazem sorte, tem um animal que é, inclusive, o meu bicho de poder, que eu descobri fazendo um ritualística de ayahuasca. Nós estamos falando do elefante. Você tem o elefante asiático, tem o elefante africano, são os maiores seres terrestres, né? Os maiores mamíferos terrestres do planeta. Podem chegar a 10 toneladas, o africano é maior, o asiático menor. Existe um outro aqui que na em Sumatra, um outro que é menorzinho. Eles vivem em grupos, são extremamente inteligentes. Em algumas regiões e culturas são considerados símbolos de sorte. Eu tenho em casa, eu ganho já de presente, elefantezinho. Eles têm que virar o elefantezinho para a porta, a frente dele para a porta, se não me engano, alguma coisa assim. Na religião hinduísta, você tem aquele deus que é um elefante. Os símbolos de elefantes são famosos por atrair sorte. Essa simbologia vem do hinduísmo, no qual esse animal é sagrado. Orienta para ter símbolo em casa com a tromba para cima, é isso mesmo. Pois assim ele dispensa energia de boa sorte e da fortuna por todo o ambiente. Eu tenho em casa esses elefantinhos assim. Pro budismo, cunhado na Índia há mais de 2 milênios atrás, o elefante é símbolo de força de mente e no hinduísmo a religião majoritária tá aqui, é o Ganesh. Ganesh é um deus com cabeça de elefante que representa a sabedoria, boa sorte e também prosperidade. Só para curiosidade, Ganesh era o filho de Shiva e aí ele se casou com uma moça quando seu filho nasceu. Shiva foi meditar nas montanhas em busca de prosperidade e paz para a família. Quando voltou, muitos anos depois, ele não reconheceu o próprio filho. Pois se achar que era uma pessoa má, arrancou a cabeça. E vê se sua esposa chorando ao lado do corpo do filho, colocou a cabeça de elefante no garoto e deu filho novamente. E agora é um bicho que, se for preto, é má sorte. Você já sabe que bicho é? O gato. Nosso segundo lugar desse nosso top 5 bichos que trazem sorte, sim, o gato. Só que é o gato do Japão. Você sabe o que significa neko? Neko, neko é japonês, em japonês é gato. É um dos maiores símbolos de sorte do Japão. É aquele gatinho fofinho que parece desenho, mas fica com a mão, faz isso, aquele que fica com a mão desse jeito aqui. Não somente traz sorte para as pessoas, mas também pro ambiente em que ele fica. Normalmente é colocado em janelas ou em frente das casas para que com a pata erguida ele fique acenando para a sorte para as pessoas, para que as mesmas se sintam bem. Sorte agora se você enfiar o dedo aqui dentro. Quero ver se você quer ter sorte. Eu não. Enfia o dedo no buraquê. Quer enfiar o dedo aí? Não. Ai, que susto do caralho. Ó o nosso coelhinho da sorte. Vem cá, vem. Esse é o nosso leprechaun. Mal-humorado. Nosso primeiro lugar fica com o coelho. Coelhos, eles são lagomorfos, não são roedores, só para esclarecer isso, tá? É um outro grupo. Tem as patas posteriores alongadas, porque servem para saltar, bibi, babá. Amplamente distribuídos pelas Américas, Europa, Ásia e também pela África. Tem coelho de diferentes espécies, uns 4 continentes aqui. Onde não tem, originalmente, Oceania. Não tem. Mas nós levamos para lá e o ambiente lá. Levamos sapo, uns sapos também cururu lá, também lascou tudo. Como controle biológico. Lá tá tomado de coelho na Austrália, cara. Uma das teorias pra boa sorte da pata do coelho, que essa é aí onde tá o pulo do gato. Literalmente, já estamos falando gato, coelho. É uma tristeza porque um pé do bicho. Eu acho meio sem noção isso. Mas eu lembro que eu já tive quando era criança, porque eram outros tempos, né? Hoje eu acho indecente e imoral na minha concepção. Uma das teorias pra boa sorte da pata do coelho remonta à Idade Média do século XVIII. Na Grã-Bretanha, acreditava-se que os coelhos eram criaturas mágicas, traziam boa sorte. Pra tal era preciso carregar junto ao seu corpo a pata desse animal. Porém, existe uma variedade de fatores e versões dessa lenda para que o amuleto funcionasse. Uma delas dizia que o animal devia ser morto em um cemitério durante a lua cheia. Isso possível numa sexta-feira 13. Bota. Dá um gole do sangue dele também, não? Dá uma golada no sangue dele, para que esse alinhamento fizesse que o amuleto pudesse atrair boa sorte. Eu não vi nada de boa sorte em tudo isso. E outra coisa é que somente a pata traseira esquerda podia ser usada. Pô, isso tá parecendo magia negra, mano. Fala a verdade pra você, não tá aparecendo coisa de boa sorte, não. Esses são 6 animais, incluindo o grilo aí, que são considerados animais de boa sorte. Se eu fosse escolher algum deles, eu tenho em casa, tenho coelho com pata, tá? Os meus têm pata. Eu tenho grilo, porque a gente usa para alimentar os nossos animais, os grilinhos. Eu tenho peixinho vermelho. Eu tenho um muraquitã, porque eu recebi de presente um muraquitã. Eu tenho o elefante e não tenho o gato. Vou trazer um gatinho de boa sorte, só o que falta. Se alguém tem um gatinho para mandar de presente pra gente, porque eu tenho que ganhar, por favor, faça isso. Você pode já fazer no seguinte, dando um like nesse vídeo. Meta um like pra gente, tamo junto. Até o próximo, se inscreva. Boa sorte a todos.